Farei tão só no campo da arte e ânimo firme, sobranceiro e forte, tudo farei por ti para exaltar-te serenamente, alheio à própria sorte, para que eu possa um dia contemplar-te, dominadora, em ferve do transporte, direi que és bela e pura em toda parte. Por maior risco em que essa audácia importe. Queira-te eu tanto, e de tal modo em suma, que não exista força humana alguma que esta paixão embriagadora dome, e que eu por ti, se torturado for, possa feliz, indiferente à dor, morrer sorrindo a murmurar teu nome. Liberdade. Carlos Marighella. Tudo tem que ter uma raiz, senão, não vinga. A planta que vinga é a planta que tá lá, com a raiz, aquele tronco imenso, mas o que prende a ela lá fininho no solo é o um nada, é o começo de tudo. Se a gente quer construir uma sociedade saudável, uma sociedade sustentável, essa decisão da opção para o alimento saudável ela tem que acontecer de forma imediata. Precisamos conhecer melhor o funcionamento do nosso planeta. Segundo, é, ela está ligada diretamente com a nossa relação com a natureza. Né? Então, ela está ligada diretamente com o dia a dia do tempo, o dia a dia do clima, e o clima é absolutamente estratégico para todos nós. E terceiro, ela tá, a questão das mudanças climáticas está muito ligada com toda a estrutura socioeconômica que sustenta o sistema é, que nós temos no Brasil e no restante dos países. Que não existe nada de extraordinário em se cultuar a natureza, em se oferecer presente para o mar, em se oferecer presente para as águas. É uma forma de a gente trazer equilíbrio, de pedir que não nos falte água. A gente sabe que a maioria dos rios que nos rodeia estão poluídos, né? Porque a maioria das pessoas não compreende que um dia talvez possa nos faltar água, possa nos faltar ar. E o Candomblé é uma das poucas religiões que trabalha verdadeiramente na concepção de cuidar dessa energia e dessa natureza viva. Eu posso encontrar problemas, faltas, falhas, dificuldades, incapacidades em todo o mundo, mas o que eu preciso como profissional da área de saúde e não da área de doença é não olhar as limitações dos outros, mas buscar as potencialidades de cada um. Né? Se eu procurar bem, todo mundo tem piolho, é isso que eu vou procurar. Todo mundo tem problema na família, é isso que eu vou procurar. Ou eu devo tentar criar uma forma de aproximação com o outro na qual a força dele seja o motivador do encontro e não a fraqueza dele. Se eu olho para o outro a partir de sua força e não de sua fraqueza, eu já começo a potencializar uma perspectiva de mudança na vida. E aí não vai ser aquela coisa arrastada, né? Vai ser uma pessoa com outro tônus muscular. O que dá muito é em qualquer uma, seja capoeira, seja outras artes, marcia... em artes marciais, é a disciplina do corpo. A... Que nós chamaríamos consciência corporal, quer dizer, onde você está o controle do corpo, o controle dessa força que de repente pode é, surgir de uma ação, de um movimento rápido, né, de uma dessas formas de lutas marciais. Então, o que dá é esse controle de corpo, o que facilita você estar no mundo. Porque você tem capoeira que é bom não cair, se um dia ele cai, cai bem então é, há também capoeirista bom sempre tem de estar com a, o pé atrás você tem de estar encontre é, tem de estar com pé atrás pé atrás é o quê? é facilitar o corpo que se você tiver uma rasteira você levanta e se reequilibra. Então, essa questão do corpo e o equilíbrio diante do mundo. É no xarel que brilha a prata, a luz do céu, e o povo negro entendeu que o grande vencedor se ergue além da dor. Sobrevivente no navio, que descobriu o Brasil, foi o negro que viu a crueldade bem de frente e ainda produziu milagres de fé no extremo ocidente. Ora, isso é isso é o Brasil inteiro, né, numa composição... Então, a partir disso, você cria toda uma estética que leva para a Avenida para cotejar, para confrontar, para fazer com que as pessoas percebam tudo isso. E quando a gente do povo, sobretudo para quem eu particularmente trabalho e gosto de trabalhar, quando ela tem acesso a essas intervenções artísticas, essas instalações, e que ela observa, observa e não entende. Isso é o melhor resultado, porque você pensou sobre o processo, você não precisa entender uma instalação artística. você não precisa entender uma intervenção estética, você só precisa pensar sobre o processo e é lógico que isso mexe, sobretudo com uma juventude, uma juventude negra que, que estão aí nas comunidades, que estão nas periferias, que estão nos bairros populares e que não têm acesso aos museus, às galerias de arte, enfim, eu faço justamente para o deleite e fruição dessa gente, sobretudo esses pretos jovens, que vêm fazendo coisas interessantes nos bairros populares. A gente não acredita, a gente que é do movimento hip-hop, apenas a arte pela arte, porque a arte que a gente faz é uma arte que vem de periferia, é uma arte de resistência, é uma arte que é criminalizada. Né? Então, a gente acredita na arte como instrumento de... É, de, de educação, um instrumento de conscientização, um instrumento também que contribui para a organização daquele povo, a cultura hip hop sempre foi criminalizada pela essa grande mídia. Né? E essa grande mídia agora diz que o hip hop é bonitinho. O primeiro desafio que a gente tem fundamental no contemporâneo é a velocidade com que as tecnologias estão se transformando. Então nós estamos vendo que os futuristas, aqueles que fazem as pesquisas sobre qual será o futuro da humanidade, do ponto de vista das tecnologias, estão apontando que os computadores, em torno de 2029, terão Estarão no nível dos humanos. Esse cara que fala isso é o Kurweisel, que é um, dos, um dos desses analistas do desenvolvimento das tecnologias que faz prospecção. Isso, obviamente, tem significado é, mudanças radicais nos paradigmas com que a gente está vivendo no contemporâneo. Ou seja, concepção de mundo, concepção de saberes, concepção do pensar, concepção do viver em sociedade. Não sem dizer que isso tudo, da mesma forma, que é muito bacana, que possibilita a gente estar aqui ao vivo falando num auditório de um Instituto Federal, está sendo transmitido pela internet, depois vira uma série de televisão e o licenciamento Creative Commons permite que cada um nas escolas ou em qualquer lugar possa remixar e trabalhar isso. Isso é muito bacana, mas não é só de coisa bacana que o mundo contemporâneo está vivendo. Então, essa dimensão do que a do que a gente chamaria de o digital, ela mexe radicalmente com alguns valores do contemporâneo que são muito muito gratos para nós que trabalhamos com educação, que é pensar sempre nessa perspectiva plural. Então, o primeiro plural que é importante que se coloque nisso é a ideia de culturas. Nós não estamos falando de uma cultura, uma cultura com C maiúsculo, única, que tem que ser ensinada na escola, que tem que passar na televisão, que ocupa os meios de comunicação, mas nós estamos falando de culturas, culturas que se proliferam. Nós aprendemos em vários espaços e vários momentos diferentes que a escola desconsidera quando estabelece um currículo, agora a base nacional comum, e determina o que é que nós vamos aprender, de que forma e em qual momento da nossa vida. Nós aprendemos em vários espaços e em várias experiências pelas quais nós passamos ao longo da vida. Que se é verdade que a cidade é tudo isso. Es cargada de contradicciones en términos de humana inhumana, de, de áreas selvajes, áreas eh, civilizadas, a ciudad es un lugar de resistencia. Es interesante, siempre las ciudades fueron lugares de resistencia, siempre, desde las ciudades medievales, siempre fueron. Ahora son espacios de resistencia. Entonces, dónde que un movimiento negro se manifiesta, sobre todo, las ciudades. Onde é que o movimento operário se manifesta nas cidades? Onde é que o movimento de jovens, sobretudo nas cidades? Porque queremos chegar e que esses estudantes eles tenham o seu desejo atendido por essa instituição. É assim que a gente faz a educação, é assim que a gente quer trabalhar, é assim que a gente quer que ver a satisfação nos olhos e na vida de cada jovem dessa, dessa cidade. Então vamos trabalhar dessa forma. Tente achar dentro de você o que é que você tem de talento, porque não adianta nada você tentar fazer uma coisa por, simplesmente por modinha e aí lá na frente não ser aqui você não ser feliz com aquilo. Hoje, graças a Deus, a gente é feliz com o que a gente faz. Hoje a gente é, é feliz fazendo vídeos, hoje porque a gente dá risada, a gente brinca, a gente conversa. Acho que a primeira pergunta para a gente fazer é se de fato há um desafio. Que desafio é esse? De que natureza? É... é consenso entre nós que o audiovisual e mais especificamente o cinema é uma linguagem fundamental para a gente apreender o mundo e suas múltiplas dimensões e relações. Há um consenso entre nós sobre isso. Se há um consenso de que o cinema é uma linguagem fundamental, importante para a formação né, humana, então a gente precisa expandir o acesso a esta linguagem, a essa experiência estética chamada cinema. O grande gargalo no Brasil se chama, primeiro, distribuição e, segundo, a meu ver, o principal é exibição. Nós temos poucas salas, poucos espaços para as pessoas acessarem esse conteúdo audiovisual que está sendo produzido. E a gente sempre participa, assim, e leva a poesia, e leva a curtas, então essas pessoas. Tem a mente aberta e muitas ainda não têm, são machistas, e a gente leva esse filme desmistificando e faz com que essas pessoas entendam que a cada dia elas podem mudar. Porque a pessoa não nasce sabendo de tudo. A pessoa aprende ao longo do tempo. Então, acredito que a gente pode sim mobilizar a cabeça dessas pessoas e fazer com que elas tenham uma, um novo rumo, uma nova ideia, que a gente reafirme as políticas socioculturais. Né? vamos manter o nosso espaço aberto, garantir os nossos espaços dentro e fora da escola. Este território, os nossos territórios que são dois empreendimentos, um no extremo, outro no outro, o Capelão e o Lauro de Freitas ABC, estão os empreendimentos territorializados em um espaço em que existem poderes muito articulados e eu estou percebendo cada vez mais, em que tem movimentos sociais e que tem o um movimento negro, em que tem o um movimento das mulheres, em que tem uma história né, de anterior e muita história passada que pode ser recuperada e pode ser recuperada para a integração cidadã, a integração cultural e a integração produtiva. Que é o que? O nosso desafio nos traz, na verdade, estamos aí com a gestão da sociedade, dos territórios, que estratégias de desenvolvimento e que inovações. O que nos impulsiona é o novo, é o criativo, é a cocriação. Você não educa ninguém proibindo que essa pessoa tenha contato com novas experiências. Inclusive, é mais interessante que esse contato possa ser reguiado. E você está na, na escola, você está num espaço onde as, onde as crianças, onde os adolescentes estão tendo acompanhamento de um profissional educador. É uma ótima oportunidade para você guiar e orientar é, essas, esses aprendizes. Acho que o nosso papel é fundamental de munir professores e professoras do país, e gestores e gestoras, desse direito... De se falar de gênero e de se enfrentar preconceitos dentro de sala de aula. Eu não tenho dúvida que o Escola Sem Partido é um projeto inconstitucional, que quando ele chegar para ser julgado a sua constitucionalidade, ele vai ser julgado como inconstitucional porque ele ameaça a liberdade de cátedra e a liberdade de aprender e ensinar prevista na Constituição. O meu medo é o que está acontecendo até lá. Até lá, professores e professoras têm sido ameaçados, gestores e gestoras têm sido ameaçados. Né? E, por causa disso, o ambiente escolar está se transformando num ambiente de cada vez mais afirmação do status quo, de afirmação da sociedade atual, que é machista, racista, patriarcal né? e cheia de preconceitos, e não um espaço de desconstrução justamente dessa sociedade preconceituosa que a gente vive. Então, nós deveríamos ter, na minha opinião, uma TV pública. De qualidade que chegasse a todos os lares do Brasil e que pudesse fazer contraponto. E, ao mesmo tempo, fortalecer as rádios comunitárias que nós enfraquecemos e distribuir melhor a propaganda pública entre os meios de comunicação e na internet também que a internet é um lugar de disputa e luta. A mudança da Lei Geral de Telecomunicações favorece sim as empresas de telecomunicações, numa grande operação de pressão dessas empresas em cima do poder público é, brasileiro. E por isso a sociedade civil vem se contrapondo ferozmente a essa alteração, porque ela vai tirar os poucos instrumentos que hoje existem na regulação é, para efetivamente o acesso a serviços de telecomunicações essenciais serem vistos a partir de uma perspectiva de direitos e não somente de mercado. E foi muito curioso quer dizer esse esse arco de transformações que nós tivemos nos últimos anos com eu diria com esse é, esse excesso essa ocupação de natureza comercial da internet. E como a internet é um ambiente a jurisdicional onde as fronteiras não estão colocadas, talvez as fronteiras elas sejam invisíveis no sentido do idioma, eh, enfim, mas essas questões têm sido superadas por essas grandes corporações, porque rapidamente eles construíram algoritmos que já descobrem que você mora em Salvador, que você tem interesse em tais e tais tipos de música, tais e tais tipos de filme, ele já identifica, através do seu IP de onde você está logado. E lhe devolve imediatamente com informações que parecem fazer sentido para você, mas que para eles fazem apenas um sentido econômico. Esse aspecto comercial, né, de certa maneira, descortinou um pouco a ideia né, de que o poder era exercido pelos Estados, pelo Estado-nação, de que o poder é exercido né, por um governo. Ao contrário, o que nós estamos vendo hoje. É a constatação de que as empresas transnacionais é que definem governos, é que definem movimentos políticos, é que definem estruturas e deslocamentos. É uma maratona hacker, em que pessoas de diversas áreas do conhecimento vão se debruçar sobre um problema objetivo, específico, para poder colocar soluções. Então, hoje, a gente tem várias experiências em que os estados têm buscado grupos hackers também. Né, se inspirado neles para poder buscar soluções para problemas sociais. A politicagem é parte da política. Agora, não é só isso. Você tem que entender que como é que as elites também se organizam para ocupar o parlamento não é? e você também trazer que tem um aspecto ali que nem todo, nem todo seu adversário não necessariamente é seu inimigo. Porque a política você também tem que aprender a construir alianças. Porque às vezes você quer aprovar alguma coisa, você não consegue 100%, mas se você conseguir 80%, não serve? É preciso valorizar a cultura como uma dimensão importante de um projeto de nação. Na cidade, no Estado, no governo federal, tem que ter uma mudança de paradigma. E, na verdade, é falta de cultura democrática. Se nós pensarmos na necessidade de construir uma democracia no Brasil, imediatamente a cultura passará a ser. Muito mais valorizada do que é. Na verdade, quando a gente pensa em direitos, pensa na satisfação das necessidades materiais. Casa, é, saúde. É, precisa ampliar isso, porque as nossas elites não têm o menor interesse em, em democracia. Pelo contrário, mais uma vez demonstraram que historicamente, sempre que a situação fica um pouco difícil para eles, eles preferem um, um governo puro-sangue, obediente aos seus desígnios e às suas orientações do que vivenciar o campo da política, que é o campo da negociação e de, da consideração do todo social através dos seus representantes, e você chega a uma resultante democrática que é fruto desse processo de enfrentamento e discussão dentro das instituições. E, botam os que são obedientes, e aí isso é repetido às vezes. Por que, que mais uma vez o país se permitiu? E, além do mais, ficar surpreso... Precisamos é, construir uma solidez maior da democracia brasileira, bem maior do que a que nós tivemos. A cultura, que é uma coisa que está com a gente, tipo, a forma como... O, os meninos em nossas comunidades cortam o cabelo, né? que hoje está sendo estudado lá em Paris 7, como geometria fractal, né? que é aquele corte geométrico perfeito. Não é isso, Robson? Perfeito, e os meninos da gente, é dito para eles que eles, eles não vão aprender matemática. E a gente fica assim: Bom, falta o um encontro entre a geometria que eles estão fazendo e a escola, né? que a escola não pode ser um lugar de sabotagem. Nem sabotagem das professoras que querem debater o direito amplo né, à cultura e, e à história, e nem sabotagem ao, aos, aos estudantes e às estudantes. Pois bem, o primeiro equívoco que ocorre, Bolandir, quando uma, um gestor mexe com a cultura nos bairros populares, ele vem trabalhando a cultura com adendo. Quando você coloca milhões num teatro no centro da cidade, você não coloca dentro. Você diz, ah, eu recuperei esse mega teatro, é lindo, obra bacana, todo mundo vai lá, bota sua roupa e celebra. Quando investe em cultura aqui, em Lauro, em Lauro de Freitas, quando investe. Aqui tem um centro cultural né, de Lauro. Quando você investe no centro cultural da plataforma, quando você vai lá para o centro cultural de Feira de Santana. Imediatamente o essa pessoa tão incrível diz assim: estamos investindo em cultura aqui para que os meninos não caiam na marginalidade. Excuse-me, você não precisa dessa grosseria, né? Cultura não precisa de adendo. É ao contrário, quando você quer impulsionar uma mudança cultural, quando você quer mexer e dar uma virada você simplesmente vai potencializando ali os ambientes culturais e você não faz esse discurso. Nós sabemos cidades no mundo inteiro né, que se, que fizeram, reverteram situações porque não colocaram adendo na cultura. O racismo é uma ideologia. Quando você transforma esse preconceito numa arma ideológica para invadir. Os outros para dominar, para explorar, você está. Né? atravessou simplesmente a fronteira entre o racismo, entre os preconceitos que fazem parte da história da humanidade. Hoje, em uma cidade como São Paulo, você tem bairros que são verdadeiros bairros étnicos ou bairros que são de nordestinos de etc e tal Ou seja são pessoas que ainda estão presos lá numa raiz e ao mesmo tempo estão construindo outra uma outra aqui é uma é um dilema o dilema do imigrante é um mesmo que seja daqui para ali é sempre um dilema sério nenhum campo emancipatório caminha hierarquizando, hierarquisando não mais importante é a classe não, mais importante é gênero. Não, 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 é raça. Não é orientação sexual. Muitas vezes nós nos encontramos no campo das lutas emancipatórias fazendo isso. Será que eu devo colocar os elementos que para mim são sagrados, como minha conta e outros elementos né, que para mim são sagrados numa imagem de moda? Por mais que eu saiba que eu tenho a responsabilidade de produzir com o máximo de cuidado possível, eu sei que é um trabalho artístico, mas é um trabalho de moda que tem a possibilidade também de reproduzir e constituir estereótipos. Então a gente opta por não colocar nenhum desses elementos que a gente sabe, né, que não são apenas, que não são acessórios. O que é jornalismo gril? É um jornalismo que vai romper com um dos dogmas do jornalismo que diz que a gente tem que ter um distanciamento. Né, que o jornalista tem que ser imparcial. Eu não acredito em imparcialidade, e eu acho que a imparcialidade é, na verdade, uma carta na manga. Então, minha avó é aposentada como marisqueira, minha avó é de São Braz, de Santa Amada Purificação, a casa dela fica em frente à capela de São Braz. Ela herdou de minha bisavó. Então, se tem alguém que pode falar de marisqueira, é minha avó, e eu falar dela. Então, melhor do que alguém que vem da... da, da né? de uma outra emissora, não sei o quê, e eu falar dela. Então, o jornalismo griot é justamente esse jornalismo que não vai ter imparcialidade nenhuma e que vai falar de si mesmo e que vai falar das coisas que acontecem na sua vida. Então, de repente, eu vou na feira de São Joaquim, tá faltando o Bi porque a Alfândega parou o Bi, eu fiz uma matéria sobre o Bi, perguntei aí como é que tá fazendo. Isso vai interessar alguém? Isso não era pauta que a pauta é baseado é pela média então eu não vou pela média eu vou pelo específico isso é jornalismo criou os meios de comunicação são hegemonizados pela ideia dominante então nós temos hoje os grandes meios de comunicação e aí até as redes sociais que são digamos um pouco mais democráticas acabam sendo influenciadas fortemente pelos pela grande mídia porque o que acontece na, nas redes sociais acaba potencializando Conceitos e ideias transmitidos pela grande mídia, e a grande mídia internacional e brasileira, no Brasil mais grave do que a internacional, porque a hegemonização de uma ideia única no Brasil é muito maior do que em outros lugares. Isso faz com que a cabeça das pessoas seja bombardeada intensamente por essas ideias dominantes no mundo. Isso não é um acidente de percurso, porque nós falamos o quê? Que a educação era um campo de disputa. Disputa de quê? De concepções de mundo, de homem, é? de sociedade. Logicamente, nós vemos muitas das vezes, quer dizer, políticas que estão aí endereçadas com uma visão muito míope, muito apequenada dessa, dessa, dessa realidade. Quando se enfatiza, por exemplo, somente os componentes da língua portuguesa e da matemática, que são extremamente importantes, nós estamos em contraposição à Constituição Federal. O que a Constituição Federal trouxe? Ela traz uma ideia de um processo complexo, e a própria Constituição fala em pluralidade de saberes.